No coração da Alfama, onde as ruas estreitas ecoam o lamento rouco do fado, Isabela tropeçou nas pedras irregulares da calçada, o copo de vinho tinto derramando-se como sangue fresco sobre o vestido branco que usava. Maldita seja, Sofia, gritou ela para o vazio da noite, a voz quebrada não pelo álcool, mas pelo veneno da dúvida que corroía sua alma. Seus olhos, castanhos como o Tejo ao entardecer, fixaram-se na janela iluminada do apartamento acima, onde sombras dançavam como amantes traídos. Era a terceira noite consecutiva que Sofia chegava tarde, com o perfume de jasmim alheio grudado à pele, e Isabela, a feroz CEO da Vinhas do Douro, jurava que daquela vez não aguentaria mais o ciúme que a consumia como as chamas de um incêndio florestal no verão algarvio. Mas o que ela não sabia era que, naquela mesma noite, uma confissão sussurrada sob as estrelas de Lisboa mudaria o curso de suas vidas para sempre, sendo um tapete de esperança entre as ruínas da desconfiança. Isabela recostou-se contra a parede áspera de um prédio antigo, o ar salgado do rio misturando-se ao cheiro de sardinha grelhada que ainda pairava das tabernas próximas. Lisboa, a cidade das sete colinas, sempre fora seu refúgio e sua prisão. Aos 35 anos, ela construíra um império de vinhos premiados, exportando o néctar Rubi do Douro para os confins do mundo. Mas o sucesso viera ao preço da solidão e Sofia, era a única faísca que aquecia seu coração endurecido como cortiça. Elas se conheceram há 2 anos, num festival de fado em Alfama, onde Sofia, pintora errante de 28 anos, capturara o lamento de uma fadista num quadro que Isabela comprara por impulso, pagando o triplo do valor só para ter uma desculpa para conversar. Desde então, o amor florescera como as azáleas nos jardins de Sintra, intenso, colorido, mas frágil ante as tempestades da vida. O ciúme começara sutil, como o primeiro chuvisco de outono. Isabela via Sofia rir com as modelos nos ateliês de Belém, onde expunha suas telas inspiradas nas ondas do Atlântico. São só amigas, dizia Sofia, com aqueles olhos verdes que pareciam esmeraldas lapidadas pelo mar. Mas Isabela, moldada pela competitividade dos negócios, via rivais em cada sombra. Naquela semana, o estopim, um e-mail anónimo enviado de um endereço falso, com fotos granuladas de Sofia num café encheado, abraçada a uma mulher de cabelos loiros e sorriso predatório. Sua amante secreta rezava a mensagem. Isabela não dormira desde então, imaginando cenários que a faziam ranger os dentes como as engrenagens de um lagar antigo. Subiu as escadas do prédio com passos pesados, cada degrau um eco de sua fúria. A porta do apartamento rangeu ao abrir, revelando Sofia deitada no sofá de veludo verde, um livro de poesia de Sofia de Mel Brainer aberto no colo. Isabela? O que aconteceu? Você está ensopada. Sofia ergueu-se, preocupada, estendendo a mão. Mas Isabela recuou, os punhos cerrados. Não me toque. Onde estava você esta noite? Com ela? Aquela loira do café? As palavras saíram como facas, cortando o ar denso de incenso de lavanda que Sofia tanto amava. Sofia piscou, confusa, o rosto pálido sob a luz amarelada do abajur. Do que você está falando? Eu estava no ateliê, terminando o quadro para a exposição em Porto. Você sabe disso. Mas Isabela já brandia o telemóvel, as fotos ampliadas como provas irrefutáveis num tribunal invisível. Mentirosa. Veja isso. Abraçada, rindo. Eu construí tudo para nós, Sofia. O império, as viagens a Évora, as noites no Douro colhendo uvas sob a lua. E você me trai com quem? Uma qualquer que pinta rabiscos e finge ser artista? O silêncio que se seguiu foi mais ensurdecedor que o clamor de um arraial de São João. Sofia sentou-se devagar, os ombros curvados como as oliveiras centenárias de Alentejo. Lágrimas brotaram em seus olhos, não de raiva, mas de uma dor profunda, como o fado que lamenta amores perdidos. Isabela, minha amor.
Aquela mulher é minha irmã. Chegou de Espanha ontem para me ajudar com exposição. Eu ia te contar amanhã com um jantar no Time Out Market, vinho do Alentejo e pastéis de nata quentinhos. Mas você... Seu ciúme é um monstro que nos devora. Isabela sentiu o chão ruir sob seus pés, como se o terremoto de 1755 tivesse retornado. Arfou, as mãos tremendo, e caiu de joelhos ao lado de Sofia. Perdão. Deus, que tola eu sou. O medo de te perder me transforma num demónio. Sofia envolveu-a nos braços, o abraço cheirando a terbentina e maresia, e sussurrou: o amor não é posse, Isabela. É confiança, como os pontes de Lisboa que unem margens opostas. Naquela noite, deitadas no chão frio, entre risos nervosos e beijos salgados de lágrimas, elas juraram reconstruir o que o ciúme quase destruíra. Mas o destino, caprichoso como o vento do Cabo da Roca, reservava mais provações. Dias se passaram como as marés do Algarve, subindo e descendo com a promessa de calmaria. Isabela mergulhou no trabalho com fervor renovado, supervisionando a colheita no Douro, onde as vinhas serpenteavam pelas encostas como veias de terra vermelha. Mandava mensagens para Sofia a cada hora: pensa em ti colhendo uvas. Vem-me visitar? Sofia respondia com fotos de telas inacabadas, manchas de azul cobalto representando o céu de Lisboa. Pareciam felizes, ou pelo menos fingiam sê-lo com maestria, como as atrizes num teatro de marionetas em Óbidos. Mas o ciúme, esse bicho insidioso, não se apagara por completo. Ele sussurrava nas sombras, alimentado por velhos fantasmas. Isabela crescera em Coimbra, filha de um viticultor rigoroso que via o amor como fraqueza, uma distração dos negócios. Sua primeira namorada, uma estudante de literatura, atraíra com um poeta boêmio num festival de serenatas. Desde então, Isabela erguera muralhas ao redor do coração, altas como as de Óbidos medieval. Sofia, por outro lado, viera de Minho, terra de verdes infinitos e tradições familiares apertadas, onde o amor era celebrado em festas de São Martinho, com magustos e castanhas quentes. Para ela, a traição era impensável, como profanar uma sé antiga. Uma tarde chuvosa de novembro, Isabela recebeu um convite inesperado, a gala anual da Associação de Empresários Portugueses, no Hotel Ritz em Lisboa. Venha comigo, Sofia. Quero-te mostrar ao mundo como minha parceira, disse ao telefone, a voz trêmula de vulnerabilidade. Sofia hesitou, odiava os flashes e os olhares julgadores da elite, mas aceitou, costurando um vestido de linho bordado com motivos de filigrana minhota. Na noite do evento, o salão reluzia como um palácio de Versalhes transplantado para a baixa, com candelabros de cristal e taças de porto cristalino. Elas entraram de mãos dadas, Isabela num smoking impecável, Sofia radiante como uma Madonna renascentista. Os murmúrios pararam, cabeças viraram. A CEO do Douro e sua musa cochichavam. Isabela sorria, orgulhosa, mas o ciúme espreitava quando uma investidora americana, alta e loira como uma deusa nórdica, aproximou-se de Sofia para elogiar sua arte. Seu trabalho captura a alma de Portugal melhor que qualquer vinho, disse a mulher, tocando levemente o braço de Sofia. Isabela sentiu o sangue ferver, como um mosto em ebulição. Obrigada, mas ela é minha inspiração, rebateu, puxando Sofia para si com possessividade. Mais tarde, no terraço com vista para o castelo de São Jorge, Isabela confrontou Sofia longe dos olhares. Você gosta da atenção dela, não é? Aquelas americanas com seu dinheiro fácil. Sofia suspirou, o vento bagunçando seus cachos. Isabela, para. Isso é paranoia. Eu só vejo você nesta multidão. Beijaram-se ali, sob a lua cheia que banhava as colinas, um beijo que selava promessas.
Mas no dia seguinte, o e-mail anónimo voltou. Mais fotos, agora da gala, com a americana sussurrando no ouvido de Sofia. Ela está te traindo em público. Acorde. O pânico instalou-se como névoa no Tejo. Isabela contratou um detetive privado, um homem discreto de Setúbal com sotaque carregado de marisco. Vou descobrir a verdade, senhora, prometeu ele, fumando um cigarro junto ao cais das colunas. Os relatórios chegavam. Sofia almoçava com a irmã em Alfama, visitava galerias em Bairro Alto, nada de mais. Mas uma noite, o detetive ligou. Encontrei algo. A loira da gala. Ela é ex-namorada da sua Sofia. E mandou as fotos. O mundo de Isabela desabou como o aqueduto das águas livres num tremor. Correu para o ateliê de Sofia em Belém, onde o cheiro de tinta fresca misturava-se ao aroma de pastéis de Belém da confeitaria vizinha. Encontrou-a pintando, o pincel traçando ondas turbulentas num quadro que representava duas figuras entrelaçadas contra um mar revolto. Traição. Você e ela. Na gala, nos cafés. Tudo era mentira, gritou Isabela, arremessando o relatório no chão. Sofia largou o pincel, tinta azul escorrendo como veias partidas. Ex? Sim, foi há anos, em Madrid, antes de eu te conhecer. Ela veio à gala por coincidência, pediu perdão por tudo, mas eu disse não. Eu te amo, Isabela. Como pode duvidar? Lágrimas fluíram e Sofia revelou o passado, uma juventude de corações partidos, fugas para Portugal em busca de raízes. Meu ciúme é o meu passado falando, mas o seu. Ele nos separa. Isabela caiu em prantos, abraçando Sofia entre as telas caídas. Eu sou a vilã aqui. Meu medo me cega. Passaram a noite falando, desfiando segredos como linhas de um bordado alentejano. Decidiram uma viagem para o Douro, onde o vinho nasce da terra paciente. Lá, sob as videiras, colheram uvas juntos, mãos sujas de suco púrpura, rindo como crianças num arraial. O ciúme parecia adormecido, mas o destino tecia sua teia. O inverno chegou a Lisboa com um manto de geada fina, como açúcar em fios sobre os telhados de telha vermelha. Isabela e Sofia encontraram refúgio no apartamento de Alfama, onde o fado ecoava das rádios antigas e o cheiro de bacalhau à brás preenchia as noites. Isabela, sempre pragmática, planejava uma exposição conjunta, vinhos pareados com pinturas de Sofia, num evento em Porto que unisse o Douro ao Atlântico. Será nosso manifesto de amor, disse, traçando mapas na mesa de carvalho. Sofia sorria, mas nos olhos verdes pairava uma sombra. A pressão do sucesso de Isabela fazia sentir pequena, como uma azeitona num banquete de reis. O conflito irrompeu numa manhã de dezembro, quando Isabela recebeu uma oferta irrecusável, fusão com uma multinacional francesa, que dobraria seu império mas exigiria viagens constantes a Paris. É o sonho, Sofia. Pense nas viagens que faremos, nos castelos de Loire. Mas Sofia, pintando num cavalete junto à janela, baixou o pincel. E eu? Ficarei aqui, esperando como uma viúva de fado? Você me ama ou ama o poder? As palavras feriram como sal numa ferida aberta. Isabela defendeu-se com a ferocidade de uma leoa do Alentejo. Eu faço isso por nós. Para termos uma vida sem preocupações, sem o ciúme devorando tudo. Mas Sofia via a traição ali, não de outra mulher, mas da ambição que roubava sua parceira. Você já me traiu no coração, Isabela. Priorizando negócios sobre nós. A discussão escalou, pratos voando como gaivotas no Tejo, e Sofia saiu porta afora, carregando só uma mochila com tintas e um cachecol minhoto. Dias de silêncio sepulcral se seguiram.
Isabela afundou-se no trabalho, assinando contratos com mãos trêmulas, enquanto Sofia vagava por Sintra, pintando as brumas dos palácios como metáforas de corações perdidos. O ciúme agora se voltava contra si mesma. Isabela imaginava Sofia com a ex em Madrid, Sofia via Isabela nos braços de executivas parisienses. Foi numa noite de reis, com as ruas de Lisboa iluminadas por estrelas de papel e o aroma de rabanadas fritas, que o telefone tocou. Volte para casa, por favor, suplicou Isabela, a voz rouca como um fadista após o encore. Eu cancelei a fusão. O império pode esperar, você, não. Sofia, do outro lado da linha, chorava no quarto de uma pensão em Cascais. Eu tenho medo, Isabela. Medo de ser só musa, não é igual. Conversaram até o amanhecer, tecendo planos. Sofia assumiria um papel na empresa, gerenciando a linha de vinhos artísticos. Juntas, viajariam para o Minho, visitando a família de Sofia nas festas de São José. A reconciliação veio como a primavera minhota, explosiva, flórida. De volta a Lisboa, elas dançaram fado num clube escondido em Madragoa, corpos colados ao som da viola, esquecendo o mundo. Mas o passado, teimoso como as eras nas muralhas de Lisboa, voltou a assombrar. O detetive, agora um aliado relutante, ligou com novidades. O e-mail anónimo vinha de dentro da empresa de Isabela. Uma assistente invejosa, ciumenta do sucesso da chefe e de seu amor aberto, plantara as sementes da discórdia. A traição revelou-se não romântica, mas corporativa, um punhal envenenado pela ganância. Isabela confrontou a assistente numa reunião tensa no escritório com vista para o Tejo, demitindo-a com dignidade portuguesa. Que Deus te perdoe, mas eu não esqueço. Sofia, ao lado, apertou sua mão, um gesto de solidariedade que valia mais que qualquer contrato. Com o veneno expulso, o amor renasceu mais forte, como o vinho envelhecido em cascos de carvalho. Planejava-se a viagem ao Douro para a vindima de verão, mas antes, uma surpresa. Sofia preparava uma confissão noturna sob as estrelas de Lisboa, que mudaria tudo. A primavera desabrochou em Lisboa com a ferocidade de um toureiro na arena de Campo Pequeno, pétalas de jacarandás roxos carpindo as ruas como confetes de um carnaval tardio. Isabela e Sofia, agora cúmplices na cura de suas feridas, passeavam pelo Jardim da Estrela, mãos entrelaçadas, comentando os bustos de poetas que sussurravam versos de amor proibido. Como Camões, nosso amor desafia tempestades, murmurava Isabela, beijando a têmpora de Sofia. Mas sob a superfície de paz, correntes subterrâneas agitavam-se. A ex de Sofia, a loira de Madrid, enviara uma carta. Eu errei, mas ainda te amo. Volta para mim. Sofia escondeu o envelope, temendo reacender o ciúme de Isabela. Mas a culpa arruía como traças num livro antigo. Decidiu contar tudo numa noite especial, o aniversário de Isabela, marcado para uma ceia privada no Mirador de Santa Catarina, com vistas panorâmicas do Tejo e da Ponte 25 de Abril iluminada como uma joia. Comprou um colar de filigrana de Viana do Castelo, símbolo de proteção minhota, e planejou a confissão sob o céu estrelado. A noite chegou com um pôr do sol flamejante, tingindo o rio de ouro líquido. Isabela, vestida num fato leve de linho, esperava com uma garrafa de vinho verde espumante. Feliz aniversário, minha CEO apaixonada, disse Sofia, pendurando o colar no pescoço dela. Jantaram petiscos alentejanos, queijo de serpa, enchidos fumados, azeitonas marinadas, rindo de memórias. A primeira viagem a Évora, onde dormiram num pátio de azulejos sob estrelas cadentes. Quando a lua subiu, alta e prateada, Sofia respirou fundo. Isabela, preciso te contar algo. A carta da minha ex ela chegou há dias. Pedi que me esquecesse, mas o passado me assombra. Isabela congelou, o copo parando a meio caminho dos lábios. O ciúme, esse velho dragão, ergueu a cabeça. Por que não me disse? Ainda sente algo por ela?
A voz saiu afiada, e quando o clangor de sinos da Basílica dos Mártires próxima. Sofia pegou suas mãos, olhos verdes implorando. Não. É só medo de te machucar. Mas isso me faz perceber, nosso amor precisa de raízes mais profundas. Isabela, eu quero casar contigo. Aqui em Portugal, onde o amor é lei desde 2010. Uma cerimónia pequena, no Douro, com fado e vinho para testemunhas. As palavras pairaram no ar, doces como o aroma de laranjeiras em flor. Isabela, atônita, sentiu lágrimas quentes. O ciúme recuou ante a onda de esperança. Casar? Sofia, sim. 1000 vezes sim. Abraçaram-se, beijos trocados como promessas sob o céu de Lisboa, a cidade que testemunhara impérios nascer e cair, mas amores perdurarem. Riram, choraram e dançaram uma valsa improvisada no mirador vazio, ignorando os olhares curiosos de transeuntes. A notícia espalhou-se como vinho derramado. Família de Sofia no Minho preparava festas com danças folclóricas, enquanto Isabela convencia os acionistas da empresa de que o amor fortalecia negócios. Mas o destino, cruel como uma tourada malograda, preparava a traição final. A assistente demitida, vingativa, vazara rumores à imprensa. A CEO lésbica usou cargo para encobrir afés. Jornais sensacionalistas de Lisboa e Porto estampavam manchetes, fotógrafos espreitando apartamento em Alfama. O escândalo irrompeu como um vendaval atlântico. Isabela enfrentou a imprensa numa conferência no Rossio, voz firme. Meu amor por Sofia é puro como o vinho do Douro. Quem nos julga, ignora a alma portuguesa de tolerância. Mas internamente, o ciúme virava-se contra si. Será que ela me ama mesmo, ou só o glamour? Sofia, ferida pelos insultos homofóbicos online, questionava: e se fugirmos para o Algarve, longe de tudo? A crise testou-as como o fogo purifica o ouro. Numa noite chuvosa, no ateliê de Belém, confrontaram os demónios. Eu traí a confiança ao esconder a carta, admitiu Sofia. E eu, ao duvidar sempre, confessou Isabela. Decidiram contra-atacar uma exposição pública do amor, com quadros de Sofia e vinhos de Isabela, num evento beneficente para direitos LGBTQ+, em Lisboa. A esperança renascia, mas o clímax aproximava-se. O verão invadiu Portugal com o calor seco do Alentejo, transformando as ruas de Lisboa em fornalhas, onde o asfalto derretia como cera de velas em procissões. Isabela e Sofia, agora noivas, preparavam a cerimónia no Douro com a meticulosidade de quem borda um jarro de lã minhoto. Convites manuscritos em papel de linho, selados com cera vermelha como vinho tinto. O menu, harmonizado por Isabela, incluía pratos do norte, tripas à moda do Porto, francesinha vegetariana para Sofia e vinhos de castas antigas. Sofia pintava o convite de casamento, duas figuras entrelaçadas nas curvas do Rio Douro, sob um céu de pôr do sol alaranjado. Mas a traição maior espreitava nas sombras da empresa. A assistente vingativa, agora aliada a um rival corporativo do Douro, orquestrara um golpe, falsos documentos sugerindo que Isabela desviara fundos para gastos pessoais com Sofia, viagens, joias, um estúdio de arte. O escândalo rebentou numa auditoria surpresa, convocada por acionistas desconfiados. Isabela foi arrastada para uma sala de reuniões fria como as caves de vinho em Vila Real, acusada perante rostos hostis. É mentira. Tudo pelo amor que temos, defendeu-se, mas as provas pareciam irrefutáveis. A imprensa, faminta, fotografava-a saindo do edifício, rosto pálido como queijo fresco. Sofia, ao saber, correu para Vinhas do Douro, dirigindo pelas estradas sinuosas do vale, o carro cheirando a jasmim do perfume dela. Encontrou Isabela na adega principal, rodeada de barris imensos, chorando pela primeira vez desde a infância. Eu perco tudo, a empresa, você.
Meu ciúme nos trouxe aqui, soluçou Isabela. Sofia abraçou-a, o cheiro de tinta misturando-se ao mosto fermentado. Não. A traição é deles, não nossa. Lute, minha amor. Eu tenho provas. Sofia revelara, contactar o detetive de Setúbal, que rastreara os e-mails até ao rival. Juntas, compilaram um dossiê, enviando aos advogados numa madrugada febril, entre cafés fortes e pastéis de nata mordiscados às pressas. O confronto culminou numa Assembleia Geral em Porto, no Salão Nobre da Bolsa, com azulejos azuis contando histórias de mercadores medievais. Isabela subiu ao pódio, vozicando como um sermão numa sé. Senhoras e senhores, o amor não é crime, nem roubo. Estes documentos falsos são o veneno de invejosos que temem a força de duas mulheres unidas. Apresentou as provas, o rival exposto como marionete da assistente. O salão aplaudiu não só pela justiça, mas pela coragem, uma CEO lésbica defendendo seu amor perante a elite conservadora. A vitória veio como vindima, doce, exaustiva. O rival foi processado, a assistente banida do mundo dos negócios. Isabela recuperou o controlo, promovendo Sofia a diretora criativa, um gesto de igualdade que inspirou funcionárias. Mas o ciúme final testou-as. Na véspera da cerimónia, a ex de Sofia apareceu no Douro, implorando uma última conversa. Eu sei do casamento. Só quero dizer adeus direito. Sofia hesitou, mas contou a Isabela. Desta vez, sem segredos. Vai, se precisas. Eu confio, disse Isabela, coração apertado mas firme como as rochas do rio. Sofia encontrou a ex numa taberna ribeirinha, sob as arcadas góticas. Adeus, mas meu coração é de outra, disse, entregando um pequeno quadro simbólico, duas oliveiras entrelaçadas. A ex partiu, lágrimas nos olhos, deixando Sofia livre. Naquela noite, de volta à quinta, Isabela esperava com uma garrafa de Porto Tawny. Obrigada por voltares para mim. Abraçaram-se sob as estrelas do Douro, o ar cheirando a terra úmida e promessas. O dia do casamento amanheceu perfeito no Vale do Douro, com o sol dourado banhando as encostas terraceadas como um quadro de Sofia. A quinta familiar de Isabela, com sua casa senhorial de granito e vinhedos infinitos, transformara-se num paraíso romântico. Mesas cobertas de toalhas brancas bordadas à mão, flores silvestres colhidas em trás-os-montes e um trio de músicos tocando fado adaptado para a ocasião, lamentos doces de amor eterno, não perdido. Convidados chegavam de todo Portugal, tias minhotas com trajes regionais, envergando mantilhas de renda, primos do Alentejo trazendo queijos e prosas quentes, amigos de Lisboa com garrafas de ginginha como brindes. Isabela, nervosa como uma noviça na sé de Braga, vestia um fato branco sob medida, o colar de filigrana reluzindo ao peito. Sofia, radiante num vestido fluido de chifão verde-oliva, evocando as vinhas, caminhava ao braço da mãe, uma senhora robusta de Viana com olhos marejados. A cerimónia, oficiada por uma juíza progressista de Porto, realizou-se num mirador sobre o rio, com o pinhão serpenteando abaixo como uma fita de prata. No amor, como no vinho, o tempo revela as nuances profundas, discursou a oficiante, enquanto alianças de ouro batida em joalharias de Gondomar eram trocadas. Votos foram proferidos com vozes trêmulas. Isabela prometeu ser a terra fértil para tua arte, sem ciúmes a secar as raízes. Sofia jurou pintar nosso amor em cada tela, com esperança como cor primária. O beijo selou tudo, aplausos e quando pelas colinas, gaivotas chilreando em aprovação. A recepção seguiu com danças, um rancho folclórico minhoto girando paus de madeira, convidados provando vinhos harmonizados, um branco leve para os petiscos de marisco, um tinto robusto para o cabrito assado. Mas o verdadeiro clímax veio ao anoitecer, quando o sol se pôs num espetáculo de fogo líquido, tingindo o céu de laranja e púrpura. Isabela e Sofia escapuliram para um barco a remos no rio, longe dos risos,
com uma lanterna chinesa flutuante como única luz. Ali, ancoradas numa curva serena, Sofia sussurrou a confissão final: estou grávida. Adotei uma criança de um orfanato em Lisboa, uma menina de 3 anos com olhos como Tejo. Quero isso conosco, uma família. Isabela, atônita, sentiu o coração expandir como um barril enchendo-se de mosto. Lágrimas de alegria misturaram-se ao vinho que bebiam de uma taça compartilhada. Uma filha? Sim, minha amor. Seremos mães, como as oliveiras que nutrem gerações. Abraçaram-se, o barco balançando suavemente, enquanto estrelas piscavam acima, testemunhas celestiais. A traição do passado, o ciúme incontrolável, a confissão noturna, tudo convergia nessa esperança radiante. A CEO apaixonada, outrora prisioneira de dúvidas, via agora um futuro vasto como o Atlântico. Uma menina correndo pelas vinhas, quadros de família nas paredes de Alfama, amores tecidos com fios de confiança portuguesa. Anos depois, em Lisboa, com a filha adotiva, batizada Maria do Tejo, correndo entre as pernas delas num piquenique no Parque Eduardo VII, Isabela e Sofia contariam esta história como um fado moderno, de dor a redenção, de ciúme eternidade. Porque em Portugal, o amor, como o vinho, melhora com o tempo e a esperança é o néctar que tudo cura.